É assim que você deve usar o seu pensamento para manifestar o que deseja. Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Aqui é Milton Viterbo. Nesse vídeo eu tenho um conteúdo muito importante e eu quero a sua total atenção para absorver e aplicar em sua vida. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se e ative o sininho para receber todos os vídeos. A primeira coisa a fazer é começar a liquidar o medo e a preocupação. Pensamentos medrosos são a causa de muita infelicidade e vários fracassos. Você já ouviu isso várias vezes, mas a questão continua sendo repetida. O medo é um hábito da mente que se prende em nós pelos pensamentos negativos, mas do qual podemos nos livrar com um esforço especial e perseverança. Uma expectativa forte é um poderoso ímã. Quem tem desejos fortes e confiantes atrai para si as coisas mais adequadas para se ajudar. Pessoas, circunstâncias, ambientes. Se a pessoa deseja com esperança, confiança, segurança e calma. E da mesma forma, quem tem medo geralmente encontra uma maneira de iniciar forças em ação que farão que a coisa temida venha a seu encontro. Você não consegue ver que o homem que teme, na verdade, espera a coisa temida? E sob os olhos da lei, é como se ele tivesse desejado ou pedido que isso acontecesse? A lei funciona em ambos os casos. O princípio é o mesmo. A melhor maneira de superar o hábito do medo é assumir uma atitude mental de coragem, assim como a melhor maneira de se livrar da escuridão é permitir a entrada da luz. É uma perda de tempo lutar contra o hábito de pensar negativamente, reconhecendo seu poder e tentando negar sua existência com um grande esforço. O melhor método e mais fácil e garantido é assumir a existência do pensamento positivo desejado em seu lugar. E ao insistir no pensamento positivo, manifestá-lo na realidade objetiva. Portanto, em vez de repetir "eu não tenho medo", diga com convicção "estou cheio de coragem, sou corajoso". Você precisa afirmar "não há nada a temer", que apesar de ser uma negação por natureza, simplesmente nega a realidade do objeto que causa medo, em vez de admitir a existência do próprio medo e então negá-lo. Para superar o medo, alguém deveria ter uma atitude mental firme de coragem. A pessoa deveria pensar na coragem, dizer coragem, agir com coragem. Deveria manter a imagem mental da coragem diante de si o tempo todo, até que se torne sua atitude mental normal. Considere o ideal com firmeza e aos poucos você o conquistará. O ideal se tornará manifesto. Deixe que a palavra coragem penetre profundamente em sua mente e então a mantenha lá com firmeza até que a mente a coloque em seu lugar. Pense em si mesmo como uma pessoa corajosa. Veja-se agindo com coragem em situações em que precisa tentar. Perceba que não há nada a temer e que a preocupação e o medo nunca ajudaram ninguém e jamais o farão. Perceba que o medo paralisa o esforço e que a coragem promove atividade. O homem confiante que nada teme, esperançoso e que diz "eu posso e vou conseguir" é um ímã poderoso. Ele atrai para si mesmo justamente aquilo que precisava para alcançar o sucesso. As coisas parecem ir até ele e as pessoas dizem que ele é um sortudo. Bobagem. Sorte não tem nada a ver com isso. Tudo depende da atitude mental. E a atitude mental do homem que diz "não consigo" ou "tenho medo" também determina a medida do seu sucesso. Não há mistério algum nisso. Basta pensar em sua vida para perceber a verdade naquilo que acabei de dizer. Você já conheceu um homem de sucesso que não tivesse o pensamento "eu posso e vou conseguir" fortemente com ele? Com certeza, ele passará por cima do homem que diz "não consigo", que talvez até tenha mais capacidade que ele. A primeira atitude mental trouxe à tona qualidades latentes e também
atraiu ajuda externa. Já a segunda atitude mental não só atraiu pessoas e coisas que dizem eu não consigo, como também impediu que os próprios poderes da pessoa se manifestassem. Não jogue fora sua força de pensamento, mas a utilize em sua vantagem. Pare de atrair para si o fracasso, a infelicidade, a desarmonia e a tristeza. Comece agora e emita uma corrente de pensamentos brilhantes, positivos e felizes. Deixe que seu pensamento mais recorrente seja eu posso e vou conseguir. Pense, eu posso e vou conseguir. Sonhe com eu posso e vou conseguir. E diga, eu posso e vou conseguir. E aja de acordo com eu posso e vou conseguir. Viva neste plano e antes que possa perceber, você sentirá novas vibrações se colocando em ação. Você verá que elas trazem resultados. Você terá consciência de um novo ponto de vista. Você perceberá que aquilo que é seu está vindo para você. Você se sentirá melhor, agirá melhor, verá melhor. Será melhor de todas as maneiras, depois de se juntar à brigada do eu posso e vou conseguir. O medo é o pai da preocupação, do ódio, do ciúme, da maldade, da raiva, do descontentamento, do fracasso e de todo o resto. O homem que se livra do medo descobre que o resto de sua laia desaparece. A única maneira de ser livre é se livrar do medo. Arranque-o pela raiz. Veja a conquista do medo como o primeiro passo importante dado por aqueles que desejam controlar a aplicação da força do pensamento. Enquanto o medo o controlar, você não tem condições de fazer algum progresso no campo do pensamento. E devo insistir que você comece agora a trabalhar para se livrar dessa obstrução. Você pode fazer isso se tiver determinação. E quando tiver se livrado dessa coisa tão vil, a vida lhe parecerá inteiramente diferente e você terá mais sucesso a cada desafio da vida. Comece hoje mesmo. Coloque em sua mente que esse intruso precisa ir embora. Não faça acordos com ele, mas insista em sua rendição absoluta. A princípio, a tarefa será difícil, mas a cada vez que você se opuser a ele, o medo se tornará mais fraco e você mais forte. Acabe com seu sustento. Deixe que ele morra de fome, já que ele não consegue sobreviver em uma atmosfera de pensamento de destemor. Então, comece a encher sua mente com pensamentos bons, fortes e destemidos. Mantenha-se ocupado pensando sobre o destemor e o medo morrerá de próprio acordo. O destemor é positivo, o medo é negativo. E você pode ter certeza de que o positivo prevalecerá. Enquanto o medo estiver por perto com seus mais, se, imagine que, eu tenho medo que, eu não consigo e etc. E todas as suas sugestões covardes, você não poderá usar sua força de pensamento em sua vantagem. Assim que ele estiver fora de seu caminho, você poderá velejar com tempo bom e cada centímetro da vela do pensamento pegará o vento. Ele é um pé frio. Jogue-o ao mar. Só sinto pena da baleia que o engolir. Aconselho que você comece a fazer algumas coisas que sente que poderia se não tivesse medo de tentar. Comece a trabalhar nessas coisas, afirmando a coragem em todos os momentos e ficará surpreso ao ver como uma atitude mental transformada fará desaparecer os obstáculos de seu caminho e tornará tudo muito mais fácil do que você esperava. Exercícios desse tipo trarão um desenvolvimento maravilhoso e você ficará muito satisfeito com o resultado de um pouco de prática. Há várias coisas esperando realização, mas você só poderá realizá-las se deixar de lado a opressão do medo e, se o fizer, se recusará a aceitar a sugestão do momento e afirmará corajosamente o eu e seu poder. E a melhor forma de superar o medo é afirmar a coragem e parar de pensar no medo. Com esse plano,
você poderá fazer com que sua mente adquira esses novos hábitos de pensamento, erradicando assim os velhos pensamentos negativos que o têm puxado para baixo e impedindo que você siga em frente. Leve a palavra coragem com você como seu lema e a coloque em ação. Lembre-se que a única coisa a temer é o próprio medo. E bem, não tema nem mesmo o medo, pois ele é, no máximo, um sujeito covarde, que irá sair correndo quando você mostrar sua cara mais corajosa. Essa é a mensagem de hoje. Espero que tenha feito sentido para você. Espero que ela possa te ajudar. E se você gostou, deixa aqui o teu like e envie essa mensagem para amigos e familiares. E se você quer alimentar sua mente positivamente, com conteúdos de encorajamento, conhecimento sobre as leis do universo e como elevar sua frequência vibracional para manifestar o que deseja, clique no primeiro link na descrição desse vídeo. Aqui é Milton Viterbo. Muito obrigado pela tua visita. Um grande abraço e até breve.